Uno su comment a mort pelu la vida de campo e pela investigação geográfica era un autre nom sur une obligation énorme, isso sem dúvida. Pegar no carro e ir dar uma volta a tal lugar foram dias de grande felicidade, sem dúvida. A nossa vida e o nosso trabalho era a mesma coisa. E foi, evidentemente, também uma das coisas que nos ligou profundamente. De trabalhar juntamente, de nos apoiar um ao outro, de nos ajudar. O Orlando me fez descobrir Portugal a todos os pontos de vista, não é? Eu acompanhei juventude da geografia portuguesa. Y participer.